somos muito diferentes e temos variadas maneiras de lidar com a fé. Sim, eu creio e respeito quem crê diferente. Não, eu não creio, mas respeito quem crê. Não precisamos termos medos uns dos outros. Nem precisamos nos tornar inimigos. O que precisamos é lutarmos juntos. Para que a laicidade do Estado seja garantida. E todas as pessoas tenham seus direitos respeitados. Quem crê e quem não crê. Por isso, não deu ninguém em nome da fé. Ame, respeite, construa caminhos de diálogo. A doutrina espírita aprofunda a fraternidade do Cristo. Todos é uma religião só. A missão apostólica da igreja é acolher todos como irmãos.
Nós, os ateus, vivemos em harmonia com todos, independente de crença ou não crença. A paz no mundo começa pela paz entre as religiões. Intolerância religiosa. Nem por um segundo. Bom dia, boa tarde, boa noite a todos, todas e todes que nos acompanham aqui no canal do COINTER. O COINTER é um comitê de liberdades, de diálogo interreligioso e de liberdades laicas em Feira de Santana. O comitê foi criado em 2015, né, com o objetivo aí de não só observar o panorama do campo religioso e das liberdades em Feira de Santana, mas atuar no combate às intolerâncias, ao racismo religioso e celebrar a diferença e o respeito a todas as formas de viver, de amar e de celebrar a vida na sua intensidade, na sua beleza, na sua inteireza, né? Na sua potência, no seu florescimento. E conversamos aqui a partir de diversas reflexões, né? Ouvindo as pessoas que fazem a religião. A composição do COINTER é feita de pessoas de religiões de matriz africana, católicos de diferentes tradições, né? Evangélicos, protestantes, espíritas, pessoas que também não têm crença, né? Ateus, céticos, agnósticos, enfim, é esse espaço, né, de diálogo aqui em Feira de Santana, né? O nosso atual presidente é o reverendo Dr. Adriano Portela, né, que é da Igreja Evangélica Episcopal Anglicana do Brasil, né? E o canal do COINTER quer ser esse espaço de diálogos sobre a questão religiosa, desde pesquisas em torno da religião, mas também de refletir a religião a partir de perspectivas e abordagens diferentes, e entre elas a abordagem filosófica da religião, né? Já tivemos aqui o professor Nilo, da Universidade Estadual de Feira de Santana, conversando sobre Maquiavel, política e religião, e agora nós vamos... Temos o prazer, o prestígio enorme de receber o professor doutor Charleston Pablo do Nascimento, que é professor de Filosofia da Arte e Estética na Universidade Estadual de Feira de Santana. Já já ele vai aparecer aqui, mas eu quero dizer aí para você que está nos assistindo, né? Se inscreva no canal, dê o seu like, o seu joinha, se você gostar do conteúdo, compartilhe, ative as notificações, compartilhe agora nas redes sociais. É um prazer estar recebendo cada um de vocês aqui, estudantes da universidade, professores, né? Amigos e fãs do professor Pablo, que, aliás, é um professor queridíssimo, amado, né? Não só por sua capacidade intelectual, mas pela sua sensibilidade, pela sua amizade, pelo carinho com que atende a todos, com a disposição e a generosidade de sempre, né? Nós é que agradecemos enormemente, imensamente ao professor Pablo por abrir espaço, né? Aceitar o convite de partilhar suas pesquisas, suas reflexões, suas teorias, suas práticas em torno da questão da arte, né? Ele que também é um artista, né? É muito rico, muito potente, né? E é sensível e atento às experiências da arte na sociedade contemporânea, né? E um grande teórico, um grande pesquisador
desse campo, né? Então, agradecemos a você que está nos assistindo aí, né? Fazer o registro aqui de muita gente que está presente. Mas chamar, botar aqui o professor Pablo na tela para apresentá-lo nesse instante, né? É, o professor doutor Charleston Pablo do Nascimento é doutor em filosofia na Universidade Federal de Minas Gerais, na linha de pesquisa Estética e Filosofia da Arte. Professor assistente da Universidade Estadual de Feira de Santana, desde 2011, instituição na qual também exerceu a vice-direção do Departamento de Ciências Humanas e Filosofia, a coordenação de pesquisa e extensão do DCHF, a coordenação de arte da TV Olhos d'Água, em 2014, a participação no conselho da editora UFES, mestre em filosofia pela Universidade Federal de Goiás, em 2007, com a dissertação sobre a questão da arte e da estética na filosofia de Friedrich Nietzsche, e graduação em filosofia com abordagem no tema arte e verdade na filosofia de Martin Heidegger. Possui experiência como professor convidado na Universidade Católica de Goiás, professor substituto na Universidade Federal de Goiás e em outras IES de Goiás. Fez parte da equipe de orientações acadêmicas do curso de especialização em educação para a diversidade e cidadania do programa de Direitos Humanos da Faculdade de Direito na Universidade Federal de Goiás. Atua nos campos de estética e filosofia da arte, ontologia hermenêutica, filosofia contemporânea, filosofia da mente e filosofia da educação. É membro do coletivo de artistas pesquisadores GEMA, Grupo de Pesquisa em Arte Contemporânea, de Feira de Santana. Em 2016, foi um dos 4 representantes brasileiros num congresso internacional sobre estética em Seul, na Coreia do Sul. Ele é membro filiado dessa associação de estética, né? É a Associação Americana, né, de Estética, e da Associação Brasileira de Estética. Aqui em Feira de Santana também ele faz parte do Conselho Municipal de Cultura. Então, um grande pesquisador, um grande teórico, um grande artista e ativista no campo da arte e tantas outras frentes de luta, de engajamento. É um prazer, professor, ter você conosco aqui, um privilégio, um prestígio enorme. Muita gente aqui já lhe saudando, você que está acompanhando aí o chat. Não são poucos os elogios, os carinhos, né, os reconhecimentos da sua pessoa, daquilo que você representa para cada um deles e delas, deles, enfim, todos que estão nos acompanhando, um prazer enorme. Faço aqui o registro ao professor João Rocha Sobrinho, ao professor Nilo Reis, nosso querido professor que já esteve aqui conosco, o Irlan, né, a Marcélia, aqui também a Djailson, aliás, fazendo aqui, colocando rapidamente aqui na tela, né, as saudações que são dadas aqui ao professor Charleston, e não são poucas, Maricélia também, que é sua orientanda, a Djailson, né, pessoas queridas, professores aí da universidade, estudantes, pesquisadores, professores de outras instituições, de outras universidades, artistas também aqui, poetas, escritores. Tem gente de vários campos, gente do ensino médio também, né? Eu convidei pelo menos os meus alunos aqui também, não só da universidade aí, da UFES, mas também escola, do Colégio Estadual Normal de Serrinha, né? Que devem estar por aqui também, acompanhando, né? Aí várias pessoas saudando o professor, né, Marco Sena, Edilson, enfim, a Angelis Freitas, que é daqui também de Serrinha, também sua orientanda, enfim, nós temos aqui pessoas muito queridas, a professora, tem a Carolina Carmo também aqui presente, enfim, nós agradecemos a presença de todos, todas e todes por estar aqui conosco. O professor Pablo vai fazer a sua exposição, e depois do tempo da sua exposição, a gente vai abrir espaço para perguntas e questões, então não deixe de colocar seus comentários, suas questões, que logo após a exposição do professor, a partir das 18 horas, nós abriremos espaço
para as reações e comentários do professor às questões que vocês colocarem aí, tá certo? Professor, mais uma vez, sejam bem-vindos, muito obrigado. Você com a palavra. Eu que agradeço. Consegue me ouvir bem? Está saindo o som tranquilo, Jorge? Posso seguir? Tá sim, tá tranquilo, professor. Pode ficar à vontade. Bom, aí. Pessoal, primeiramente eu gostaria... Na verdade, eu não vou nem agradecer, porque eu já estou quase desmaiando aqui de tanta alegria que eu não vi. Foram tantos elogios. O Nery, ele acabou percorrendo praticamente meu Lattes inteiro e meu currículo é bem menor, digamos assim. Mas eu fiquei extremamente feliz não só pelo carinho do teu convite, e o carinho da presença de tanta gente que eu gosto aqui. Inclusive, estou vendo agora no chat a Carol Castro, que minha colega em uma faculdade em Goiânia, e que hoje está na UEG. Desde pessoas até da minha família, alunos e alunas. Maristela Ribeiro, minha colega no GEMA e grande artista. Eu fico extremamente feliz com a presença de todos e todas vocês aqui. Algumas pessoas, obviamente, ainda não têm um contato íntimo com elas. E, no entanto, fico extremamente, extremamente grato com a presença de vocês. Dando início, vejo aqui também Patrick Carneiro. Poxa, pessoal, é muita felicidade, é sério. Fico muito feliz. E, dando início à minha fala, quando o Jorge Nery me convidou para me apresentar aqui no COINTER, e sobre o tema arte e religião, a primeira questão que me veio à mente foi a seguinte. As relações entre arte e as diferentes religiões ao longo da história, elas se dão de vários modos, mas principalmente algo que me chamava bastante atenção de abordagem seria até em que medida aquilo que a gente vê nas instituições de arte, como galerias e museus, teriam relações com o âmbito das imagens que a gente chamaria de veneração ou também de formação educacional e religiosa nas instituições religiosas, obviamente. Mas, rapidamente, eu abandonei essa ideia. Não me interessava, naquele momento, e ainda não me interessa tanto, a gente pensar apenas nessa inter-relação entre dois ambientes, e sim algo que talvez seja mais profundo e que diz respeito a um projeto que eu venho desenvolvendo há 2 anos, que é uma teoria própria de definição da arte, que eu chamo arte como tecnologias poéticas, e que interpreta por arte, ou seja, aquilo que faz algo arte, é o fato de ela ser, de um objeto ser, uma representação do processo do imaginário e suas aplicações no mundo. Nessa pesquisa, que obviamente está em desenvolvimento e que neste evento é o primeiro momento em que eu falo diretamente do processo de desenvolvimento a que cheguei até o momento, e que provavelmente é uma obra que virá no próximo ano, o ponto fulcral é que eu não consigo mais aceitar de maneira muito fácil um tipo de argumentação própria da nossa era contemporânea que diz que a arte ela passa a acontecer tão somente no momento em que passa a haver um domínio de interpretação de ordem estética das pinturas, esculturas e outras formas de criações. Isso porque elementos estéticos como harmonia, experiência estética, juízo de gosto, embora sejam extremamente relevantes para a compreensão da arte em nosso tempo, eles deixam de lado toda uma complexidade que envolve esse processo do imaginário criativo e a sua aplicação em artefatos. Normalmente, essas correntes pensam que a arte começa no Renascimento, e há algumas que pensam que a arte começa a partir do século XVIII, em razão de instituições como galerias e museus surgirem, e de haver uma compreensão, uma consciência clara do que é que torna algo arte. Eu faço parte de um tipo de corrente do nosso tempo que se antepõe a essa posição. E alguns autores chamam isso de posição multiculturalista, outros panculturalista,
Mas, na verdade, não é apenas esse o ponto. Não é apenas dar voz a diferentes culturas a questão. Mas a compreensão de que a interpretação puramente estética dos fenômenos artísticos, ela é, ao mesmo tempo, localizada historicamente, regionalmente, e, ao mesmo tempo, se mostra como uma posição de poder contra outras formas de compreensão da cultura. E, dentro desse espectro que ela acaba negando, um dos elementos fundamentais é a relação do imaginário da criatividade com a produção e com a crença religiosa, seja ela de que religião for. Obviamente, o primeiro argumento que poderia vir contra a minha pessoa seria, e essa minha posição, seria a de que eu ingressaria num anacronismo ao tentar romper com esses paradigmas já institucionalizados do que faz algo ser arte. Mas não é essa a questão. E sim que eu vejo uma necessidade muito forte de que a gente adentre no âmbito da pesquisa sobre a arte e na pesquisa sobre o modo como a arte se relaciona com os diferentes campos do saber, que a gente adentre numa espécie de antropologia das imagens. Antropologia das imagens no sentido de compreendermos que as imagens não falam só por si. As imagens traduzem simbologias. Toda imagem, seja ela qual for, é, acima de tudo, uma roupagem múltipla. E essa roupagem múltipla diz respeito ao que ela simboliza nos diferentes espectros. Por exemplo, quando nós utilizamos uma nota de dinheiro, aquela imagem da nota de R$5, ela é uma representação de mundo e ela simboliza um significado no mundo. E ele só tem função enquanto símbolo. A diferença entre uma nota de R$5 e de R$10 não é apenas o número 5 ou 10 que está em cada uma das notas, mas o fato de que aquilo simboliza um valor. No âmbito da vida religiosa, a presença de um ícone, de uma imagem, ela também tem a sua representatividade no âmbito de reapresentar a divindade. Aquela pessoa que faz uso prático de uma imagem votiva ou de veneração no âmbito religioso, ela interpreta aquela imagem que passou por uma atitude de ser benzida como uma espécie de transfiguração para o transcendente, para a entidade religiosa. Não é pura e simplesmente um objeto que significa artisticamente, não é uma questão de cor. Ao passo que uma imagem dentro do âmbito da arte, ela se volta notadamente para esses elementos da harmonia, da composição, da sua estrutura e por aí afora. O outro lado da moeda, quando o Jorge me fez o convite, era: nós vivemos em tempos estranhos. E esse é um dos tópicos principais que me norteou a formulação dessa proposta. Quando falo em tempos estranhos, nós estamos vivendo uma multiplicidade de posições e muitas vezes extremadas que traduzem aquilo que a gente poderia chamar de iconoclastia. Não no sentido religioso, mas no sentido muito mais amplo do termo. Iconoclastia como a negação das representações de mundo. E, obviamente, eu decidi juntar esses dois elementos da relação entre arte e religiosidade numa mesma fala. Eu peço, obviamente, espero que eu consiga, até o final da fala, trazer uma boa apresentação a vocês. Eu te peço, Jorge Neri, que abra os slides, porque eles serão extremamente necessários para essa fala e para a compreensão do objeto onde eu quero chegar. E, é claro, para que vocês compreendam essa pequena introdução que eu fiz aqui anteriormente. Vocês devem estar vendo... Assim, obrigado, Jorge. Eu decidi abrir essa fala com essas duas imagens. Uma referente a uma obra que vocês estão vendo de manequins suspensos com o seu rosto encoberto. Eles estão ensacados, que é uma obra de Ciro Franco, um artista goiano e de dimensão internacional, do ano de 2020, chamada Ressurreição. Esses manequins suspensos,
dialogam muito, principalmente, a meu ver, com o tipo de representatividade da nossa era em relação ao que a gente vem sofrendo durante a pandemia, mas também aponta para um olhar para além da tragédia. O título dela, Ressurreição, diz exatamente sobre isso. E, conjuntamente a essa obra de Sion Fran, eu fiz questão de anexar um poema de um grande poeta da minha terra natal, o Marcos Caiado, e que diz muito sobre os elementos que a gente vai percorrer durante essa minha fala. Marcos Caiado diz: eu vi Buda morrer na cruz. Vi Jesus ressuscitar no Nepal. Nos céus deste mundo mau, até mesmo Deus se contradiz. A humanidade é uma borboleta vã a procurar o néctar numa flor de giz. Este universo de um mundo mau, em que até Deus se contradiz, em que ele vê Jesus no Nepal e Buda na cruz, é possível graças à nossa capacidade de trabalhar com as imagens, de representar o mundo e de imaginar essas representações em seus contextos históricos. E é justamente por isso que ela diz respeito a essa fala aqui. Próximo, Jorge. Sempre que eu precisar, eu vou te pedir para passar ao próximo, tá? O título da minha fala diz respeito tanto ao que eu chamaria de imagem da iconoclastia, como também da educação da arte e da religiosidade das imagens. Nesse segundo slide, eu fiz questão de trazer uma obra que pode chocar e que pode ser tratada, e foi tratada à época em que foi concebida, como digna de repulsa religiosa. A imagem que vocês estão vendo ao lado esquerdo é uma obra chamada Cristo Urinado, de André Serrano. O autor, o artista, mergulhou um crucifixo de plástico de Jesus Cristo, né, simbolizando Jesus Cristo na crucificação, em um pote cheio de urina, para causar um efeito ao mesmo tempo visual, que é essa iluminação, mas com o intento de discutir a comercialização de um Cristo crucificado. Quando ela foi lançada, em 1987, houve, inclusive, manifestações para que ela fosse retirada da exposição. E já houve alguns atentados contra essa obra, justamente no sentido de acreditarem que ela seria uma negação do direito de religiosidade. Mas, pelo contrário, e esse é o ponto de defesa que eu faria aqui, ela não é propriamente uma negação. Ela é uma crítica. Ela é uma crítica não à religiosidade em si, ou ao direito de religião, ou ao direito de culto, embora a presença do elemento urina, em contraste com o objeto de culto, ou seja, nós temos o dejeto de um lado e o objeto de culto de outro, nos leve a pensar que seja algo da ordem dos quebradores ou destruidores de imagens. Obviamente, a gente pode tensionar isso mais durante os questionamentos, mas quero sustentar já de início. Ela é, antes, um alicerce crítico que iconoclasta. Mas por que estou tratando isso agora? Justamente para apontar para algo que é uma deficiência própria de nossa era, que é confundir o que é iconoclastia com opinião e crítica, e, por outro lado, uma tentativa muito comum dos iconoclastas de nosso tempo de tratarem o que praticam como se fosse opinião ou crítica. Essa frase que vocês leem aí, ela foi lançada no Pasquim. Aqueles e aquelas que forem mais jovens não devem se lembrar disso. Mas o Paulo Francis, que era um crítico de teatro, que depois se tornou um comentador bastante, bastante famoso até a década de 90, quando ele faleceu, e de posições de direita, ele havia escrito, quando Caetano Veloso voltou do exílio, a seguinte chamada no Pasquim:
Não acredito em iconoclastas que não sabem construir estátuas. Mas ele sabe. Iconoclastas, bem-vindo, Aletusa. Obrigado pela presença. Desculpa, porque eu acabei de ver aqui no chat. Mas Paulo Francis compreendia que o tipo de arte que Caetano Veloso realizava na época da Tropicália, que procurava tensionar a tradição com a perspectiva de cultura pop e também voltada aos regionalismos e uma grande criticidade, Paulo Francis chamou esse tipo de manifestação de Caetano Veloso de iconoclastia. Na concepção dele, Caetano estaria instaurando um movimento que destruiria as bases da cultura de sua época e traria uma nova. Mas ele entendeu isso como um ato de um iconoclasta. Quando, em verdade, o que Caetano Veloso fez não era iconoclastia. Era pôr em crise ou em juízo os alicerces de uma cultura para trazer uma nova perspectiva. E esse é o ponto-chave. Colocar em crise, colocar em crítica, trazer ao juízo acerca um objeto, ou seja, pensar um objeto a partir de um juízo crítico, seja ele a arte, o que quer que seja, no caso de Caetano, a música brasileira, não corresponde à iconoclastia. Você não está quebrando uma estátua, Alfredo. Você está, na verdade, contrastando ela, distinguindo ela, dentro de um conjunto para que você possa caminhar em novas direções. A iconoclastia é algo distinto. Ela é a negação da imagem. Ela é a negação da representação. É a negação do direito de opinião, ou seja, de um posicionamento, de um pensar sobre, e também de um juízo sobre, ou seja, da crítica. A iconoclastia, nesse episódio, não era o Caetano com o movimento tropicalista. A iconoclastia é o exílio. E Paulo Francis não parece ter percebido isso. Exilar alguém, exilar algo, é o que, de fato, corresponde à iconoclastia. Eu fiz questão de trazer essa epígrafe porque ela é extremamente necessária para que a gente não confunda posições que negam a possibilidade de um outro ver ou de um outro imaginar com posições de ordem crítica. Jorge, o próximo. Douglas, bem-vindo, meu querido. Extremamente feliz com a sua presença também. Pode passar para o próximo, Jorge. Quando nós falamos em obras de arte, em um primeiro sentido, como eu havia falado no início, nós remontamos ao âmbito da arte como algo institucionalizado em galerias e museus. Mas, como eu bem disse no início da apresentação, o meu grande intento em minha pesquisa tem sido buscar a antropologia da imagem. Mas a antropologia da imagem não no sentido de que as imagens começariam a partir do seu sentido primitivo etimológico. A palavra imagem vem de eikon, no grego. E esse termo ele é aplicado tanto no sentido arcaico, mas também, principalmente, a partir da sua tradução como imagem, há dois âmbitos de relações. Imagem, ou eikon, em sua etimologia, designa tanto imagem, ideia ou representação mental, por exemplo, aquilo que é objeto de nossa imaginação, poste, acabei de falar uma palavra, poste, vocês vão ter uma imagem mental. Se eu disser abacate, idem. Vocês acabaram de ter uma imagem mental porque nós temos essa capacidade de representação. A gente chamaria isso hoje de imagem mental. Pois bem, imagem diz respeito tanto a esse universo que habita apenas o nosso campo da imagética consciente, mas também, e aqui é o ponto que me interessa, diz também respeito à imagem, ideia ou representação materializada. O que é a materialização de uma ideia? Quando você constrói algo, quando você, brincando com um objeto,
o transforma, ou quando você pensa, vamos supor, a partir de uma massinha, em dar forma a algo, você também está concebendo uma imagem, mas no sentido de artefatos de toda espécie. Pode ser instrumentos, uma faca, um garfo, um copo. Pode ser ícones, a imagem representativa de Exu, ou da Virgem Maria, etc., ou do Menino Jesus, ou também obras de arte. É esse espectro da imagem enquanto materializado, algo materializado, o que me interessa aqui. E eu te peço, Jorge, pode passar para o próximo. Aliás, pode passar para o próximo, mas esses três sujeitos, Barry Gordon Child, Marshall McLuhan e George Dick, são os pensadores por meio dos quais eu tento construir essa concepção que vou apresentar para vocês aqui agora, que é a seguinte. Por que a antropologia das imagens? Quando Barry Gordon Child, o arqueólogo, ele concebe que a passagem do ser humano enquanto alguém que habita um estado natural para a cultura se dá a partir da artefatualização dos objetos. Artefatualizar significa passar para o advento da cultura. Porque a partir desse momento nós passamos a ter uma representação não apenas no âmbito mental, mas de uma relação com o objeto. Notem que esse representar mental e o representar do objeto que se materializa diz respeito a uma capacidade unicamente humana de criar sobre os objetos e de quanto tem consciência acerca deles. Em outras palavras, trata-se de uma dialética entre o pensar e o produzir. Marshall McLuhan concebe que todo artefato é apenas uma extensão humana. Em que sentido? Um garfo não é outra coisa a não ser a garra. Uma garra que nós, enquanto fisicamente, temos impotente no nosso corpo, nós instrumentalizamos em um objeto para que nos possibilite agarrar algo com maior capacidade. Uma marreta, um martelo, não é outra coisa a não ser uma extensão de potência de um murro. Um murro, se a gente tiver de pregar algum objeto dando porrada sobre ele, normalmente nós vamos machucar muito mais a nossa mão. De tal modo que, ao instrumentalizarmos um objeto como um martelo, nós temos uma capacidade maior de impor força sobre algo. E, por sua vez, George Dick, ao pensar que mesmo um objeto natural, suponhamos que você esteja passeando pelo mato, você vê um pedaço de madeira e diz, uau, ele me lembra uma escultura. Mesmo que você não faça nada sobre aquele objeto e você pega aquele material e leva para sua casa, ou você encontra uma pedra, um pedaço de pedra no chão e diz, uau, que pedra interessante, você passa a olhá-la e separá-la das demais e leva ela para sua casa como um objeto decorativo, naquele momento não está acontecendo uma simples apropriação da natureza. Você está artefatualizando sobre um objeto. Nós, enquanto seres humanos, e isso me interessa nesses três autores, estamos o tempo todo engendrando simbolizações sobre os objetos. Seja no sentido de este objeto é bonito, ou seja, de dizer, opa, este objeto corta bem, vou amolá-lo para que ele corte melhor ainda. Nós fazemos esse tipo de artifício, não enquanto tomar um objeto para nós apenas, mas quando como fundação de imagens. E é este o caso que acontece tanto com as imagens religiosas como com as imagens artísticas. Pode passar para o próximo, Jorge. Este é um caso curioso que... Adoro esse episódio mesmo. André Malraux, o escritor francês, ele estava com Picasso, certa vez, conversando acerca de um episódio ligado à Nossa Senhora de Lourdes. Nossa Senhora de Lourdes
Trata-se de um episódio no século XIX em que uma garota de 14 anos, chamada Bernadette, na cidade de Lourdes, na França, ela havia entrado em uma gruta e lá ela avistou a imagem da Virgem. Obviamente, não cabe aqui a gente discutir se você acredita ou não nessa relação de uma jovem garota vir a se deparar, né, com a aparição ou a reapresentação da Virgem materializada nessa gruta, mas o fato é que Bernadette se tornou uma ela foi para o convento, né? Ela decidiu literalmente entregar-se ao voto religioso. E dentro do mosteiro onde ela se encontrava, ela recebia continuamente imagens de virgens, representações imagéticas de uma virgem, ícones, e sempre ela era perguntada pela madre: alguma dessas imagens tem a ver com a virgem que você viu? Isso porque Bernadette, sempre que via uma dessas santas, jogava no armário e dizia: nenhuma delas se apresenta a virgem que eu vi. Isso segundo essa conversa entre Picasso e Malraux. Né? Malraux contando para Pablo Picasso. Até que o bispo da cidade de Lourdes decidiu procurar livros que contivessem o maior número de imagens representacionais da Virgem. E, obviamente, havia, tal como vocês veem do lado esquerdo, imagens desde uma Virgem, uma Madonna loira, a partir de Rafael, representações de Murilo, dos maiores artistas, mas imagens que pareceriam fiéis a uma imagem realista de uma santa. Ou seja, que a gente pudesse observar e dizer: parece com ela. Até que, ao passar numa pequena página, eis que a Bernadette diz: é esta. A imagem que, para Bernadette, era da Virgem que ela viu na gruta, não era algo parecido com essa imagem à esquerda de Rafael, mas a do lado direito, de um ícone medieval bizantino. Ora, se vocês observarem essa imagem do lado direito, e que o teólogo Jean-Yves Leloup, além de teólogo, filósofo e psicólogo Jean-Yves Leloup, veio a tratar nessa obra chamada O Ícone, o ponto crucial era: como poderia uma imagem que nada tem de ilusionismo, que nada representa nossa corporeidade, nosso relevo, nossa visualidade num campo 3D, uma imagem chapada de um símbolo, poderia ser a imagem fiel? Leloup pega esse episódio de Malraux e Picasso justamente para questionar a seguinte questão. O ícone não era uma representação para Bernadette de uma imagem. Não era uma fotografia da Virgem. Um ícone é, antes, um símbolo que representava uma transcendência. Porque um ícone, pouco importa se ele seria fiel à imagem real da Virgem. Antes, ele traz apenas simbologias daquilo que é o inacessível. A imagem, a representatividade da divindade que nós temos, principalmente nas religiões abraâmicas, o judaísmo, o cristianismo e o islamismo, nós temos uma espécie de Deus invisível. É um Deus que se esconde. O ícone, observa Leloup, ele é um contato com a transcendência. Ele pode representar imageticamente algo? Sim, mas nada tem a ver com uma fotografia. Ele é simplesmente um caráter simbólico. Ora, compreender um objeto com esse caráter simbólico é algo muito distinto do que acontece quando nós vemos uma imagem como essa da esquerda, de Rafael Sanzio.
onde muitas vezes nós podemos colocar em posição crítica a seguinte questão. Poxa, mas se a Virgem era árabe, ela teria esse tipo de feição? Esse tipo de questionamento que é tão comum de nós vermos hoje. Naquele jogo de espelhar algo, fotografar algo, que é próprio das representações imagéticas, diferentemente das representações icônicas medievais, colocamos uma espécie de anteposição. Essa anteposição que é o grande objeto. E que é o ponto fulcral dessa fala. As imagens são entidades complexas. Em outras palavras, elas inauguram uma dinâmica, um diálogo entre elas próprias no âmbito da cultura. Então, quando acontece, no ano de 726, entre os bizantinos, uma tentativa, aquilo que a gente chama de controvérsia iconoclasta, uma imposição da quebra das imagens religiosas, porque as pessoas estavam venerando os ícones como se traduzissem o próprio ídolo, ou seja, a própria divindade encarnada numa imagem, aquilo que acontece, segundo Leloup, é muito distinto da pura simbologia. É a negação da imagem. Ora, quando a gente pensa a iconoclastia como essa controvérsia em que nós, religiosamente, não devemos cultuar imagens, nós temos uma posição no caráter religioso que pede, a partir de uma perspectiva, obviamente, radical, mas própria de um determinado segmento, que não haja o culto da imagem. Porém, no episódio da Bernadette, não há o culto da imagem, apenas um acesso à transcendência. E é curioso observar que, no âmbito das culturas, fora, inclusive, dessa perspectiva de roupagem religiosa com a qual a gente pode interpretar uma imagem, as imagens jamais falam por si. Elas sempre estão em dialética, inclusive na produção artística. Próximo slide, Jorge. Não pulou. É tão curioso quanto as imagens se relacionam conosco que o historiador da arte, Hans Belt, ele trata em um dos textos focais do seu escrito sobre a imagem a seguinte questão. Vocês estão vendo aí do lado esquerdo, só um minuto que não aparece aqui para mim. Ah, pronto, achei. Vocês estão vendo do lado esquerdo uma pintura de Hoogstraten, pintor holandês, em que você vê um espaço interior. Esse espaço interior parece estar sendo visto da janela. E do lado direito, no centro, vocês veem uma fotografia do que nós vemos pelas janelas. Hans Belting costuma dizer o seguinte: nós, no Ocidente, temos construções de janelas que são um meio de nós vermos o mundo externo quase como uma perspectiva. E a história da pintura ocidental e a história da arte ocidental, curiosamente, tenta tratar a tela como se fosse uma janela para o mundo. Entre os islâmicos, que não utilizam a janela tal como nós, eles utilizam justamente o que vocês veem do lado direito inferior, que é o que a gente chama de musharab. As janelas não são espaços abertos ao mundo para que a gente tenha uma perspectiva do externo. Antes, é um entrelaçamento que faz respirar o ambiente interno, respirar não apenas no sentido do ar, mas também da luz, a entrada da luz. A arte islâmica, diferentemente da nossa arte, é essa superior que vocês veem. Quando nós vemos aqueles arabescos islâmicos, que são apenas um conjunto de formas distribuídas geometricamente a partir de um certo compasso rítmico, nós temos uma estrutura semelhante ao modo como os islâmicos veem o mundo. Em outras palavras, as imagens, sejam elas artísticas ou do próprio ambiente, interagem continuamente na nossa própria formação de mundo. Próximo, Jorge. Isso ocorre também com a imagem que nós imaginamos
no próprio âmbito da arte. Se vocês observarem do lado esquerdo, nós temos a Vênus de Botticelli. E do lado direito, o Triunfo de Galateia, de Rafael Sanzio. Nós temos dois artistas aqui. Mas o ponto que eu chamo a atenção para vocês, e obviamente com dois temas distintos, embora ambos temas idealizados e voltados a uma mitologia. Mas o que eu chamo a atenção para vocês é que, mesmo o desenvolvimento artístico está alicerçado em uma dialética. Essa dialética se dá tanto no âmbito das imagens religiosas, mas também artísticas. Observe o quanto a pintura de Rafael, do lado direito, e que é posterior, dialoga com a Vênus de Botticelli, o nascimento da Vênus. E principalmente no aspecto, agora sim, de ordem estética, de ordem puramente artística. Notem o ombro direito da Vênus no quadro à esquerda. Esse ombro era impossível. Seria impossível de acontecer na realidade externa. O Botticelli, ele queria fazer uma representação fiel à realidade externa, ou seja, retratar, mas com movimento. Ele queria dar movimento à sua pintura da Vênus. Porém, ele não conseguiu chegar a um resultado eficaz, de tal modo que ele pudesse representar ombros que pudessem existir na natureza. E ali ele decidiu prejudicar a reprodução. Notem que o ombro, ele acaba quase causando uma impossibilidade em um corpo, de fato, vertebrado, como o de um ser humano. Essa mulher, que é a Vênus, ela é impossível de existir. Rafael Sanz tenta resolver esse problema. Por isso a reminiscência ao Botticelli. Em outras palavras, a imaginação, as imagens que nós temos no nosso campo interno, elas não vêm do nada. Elas vêm de um âmbito cultural e de uma dialética, de um diálogo entre nós. Próximo, Jorge. É o que acontece também. E agora eu vou passar um pouco mais rápido para que dê tempo da fala completa, tá, pessoal? É o que acontece também entre essa pintura de Picasso de 1907 e uma escultura de máscara nigeriana que, curiosamente, foi levada a ele por um outro artista, Matisse. E Picasso, assim como Matisse, viram mais vitalidade nessa forma e passaram a praticar em suas pinturas. Próximo. Ou o que acontece quando a gente vê, por exemplo, essa pintura de Magritte, do lado esquerdo, em que nós temos dois amantes, e esses amantes, eles não têm contato carnal entre si. Magritte faz um jogo entre oposição. Ele joga esses lençóis como se antepossem ou impedissem os amantes. Essa obra do lado direito de Man Ray dialoga com ela. Vocês diriam, mas em que sentido? A impossibilidade contrastando com o possível. Um ferro de passar, ele alisa uma peça. Pregos impossibilitam essa passagem. É como se tivesse dois objetos opostos em um só. Novamente, dialético. Próximo. E aí é o fator que me leva a dizer que nós não podemos pura e simplesmente separar aquilo que é arte de aquilo que seria imagem religiosa pura e simplesmente, porque as fronteiras entre ambas, no âmbito simbólico, se entrerelaçam. Elas estão entrealinhadas. E uma prova cabal que a gente vê isso é na própria arte contemporânea, em obras, por exemplo, como as do Mestre Didi. Mestre Didi é um respeitadíssimo artista contemporâneo, inclusive tendo participado de várias exposições internacionais e bienais. Mas a arte de Mestre Didi, ela não é possível num âmbito de culto puramente estético. Isto porque Mestre Didi era também um sacerdote de uma tradição iorubá, inclusive aqui de Itaparica, ele era de Itaparica, e os elementos que estão presentes nessas esculturas fazem delas também totens de caráter religioso. Mestre Didi quer unir a religiosidade e a profanidade
nesses elementos que são ao mesmo tempo esculturas que às vezes lembram arte abstrata, às vezes arte figurativa, mas são feitos com búzios, couro, folhas de palmeiras, em clara relação com o ambiente próprio daquela cultura da qual ele é sacerdote. E é aí que vem a grande questão. Pode passar para o próximo, Jorge. Quando nós falamos da iconoplastia no sentido puramente religioso, como uma crise que aconteceu no Império Bizantino, e que chegou também ao Ocidente a partir de Gregório III, nós temos a tendência a achar que as imagens são destruídas apenas por romperem uma barreira do âmbito da crença. Mas não é só isso. Quando você quebra uma imagem, você está trazendo uma ruptura de outra ordem, que é a do direito do outro imaginar. Ela se dá também no âmbito cultural, muito além desse episódio localizado, chamado de controvérsia iconoclástica. A iconoclastia existe desde quando há cultura. Ela antecede o advento desse termo no Império Bizantino. E por quê? Iconoclastia é de eikonklastein, que quer dizer, literalmente, quebrar imagens. De um lado, a iconoclastia tem um argumento votivo, e que é válido para aqueles que querem seguir a sua fé, no sentido em que não querem aceitar a ideia do culto ao ídolo, ao ícone, como algo que encarna Deus. É o argumento votivo. A imagem transfigurada em apologia ou ídolo perverte o sentido de uma divindade ou de um ser. É curioso que, para algumas culturas, por exemplo, fotografar o outro pode retirar a alma dele. E não poucas pessoas, quando surgiu a máquina fotográfica, acreditavam que a fotografia retirava a alma. Daqui a pouco já encerro, tá, Jorge? Só mais 10 minutinhos. E aqui o âmbito que me interessa mais ainda, e do perigo que talvez a gente esteja vivendo, é o argumento político. A iconoclastia usada como instauração de poder de uma visão de mundo sobre outro. Ou seja, quando uma posição de ordem política, ideológica, social, quando um objeto de crença de alguém ou de um grupo quer eliminar, é aqui o ponto, quer quebrar a imagem e a imaginação, a capacidade de imaginação de uma outra cultura. Isso acontece das mais diferentes formas. E é isso que a gente vai passar para encerrar. Jorge, pode ir à frente. Vocês veem aqui nessa imagem aquilo que eu chamaria a representação ou imagem da própria iconoclastia. Do lado esquerdo, vocês têm o Saltério Shildov, do século IX, em que o seu autor, um autor desconhecido, Ele faz um jogo muito interessante. É uma crítica. Essa iluminura é uma crítica à iconoclastia, em que nós temos Cristo sendo crucificado e o ícone representativo de Cristo sendo destruído por um iconoclasta. Do lado direito, vocês têm a tempestade das estátuas, um evento que aconteceu em 1566, em Utrecht, na Holanda, onde todas as imagens de rostos foram quebradas nas imagens existentes nas catedrais. Há um apagamento dessa imagem. Em que sentido? Não se pode cultuar, lembre. Ainda é de caráter votivo. Mais abaixo, o Buda de Bamiyan, um dos Budas que foi destruído. Isso aconteceu em 2001. O Talibã, que já estava no poder no Afeganistão, eles tomaram a decisão de que todas as imagens dentro do território daquele califado deveriam ser destruídas. E pouco importava a eles que esse Buda esses Budas do século XII, e que tem um papel na história da formação do povo afegão, fosse destruído. Próximo, Jorge. Aqui vocês têm um rosto profanado no templo de Luxor, de Karnak, né, em Luxor, no Egito. Os próprios faraós
que ingressavam no poder, esse poder entre a política e a divindade, após um outro, costumavam apagar a representação de anteriores. Qual é a intenção disso? Puramente o apagamento. E esse apagamento extrapola, notem, o caráter religioso quando ele se dá no âmbito da cultura. Vocês têm aí do lado, aí no centro, dois cartazes nazistas. Do lado esquerdo, a exposição de arte degenerada, Entartete Kunst, realizada em 1937, e do lado direito, o cartaz de promoção da grande exposição de arte alemã. Hitler realizou a exposição de arte degenerada como uma forma de mostrar o que havia de mais depreciativo na cultura daquele período, que era a arte moderna, e no sentido de ridicularizá-la a partir de algo que ela não era. E logo em seguida, abrindo a exposição da grande arte alemã, mostrando o ideal deste novo homem. Mas é curioso que o nazismo, por si só, ele é uma cultura iconoclasta. Porque ele só se sustenta não pensando no novo homem ou um homem superior, mas a ideia de que existe um ser humano superior, um homem superior, apenas a partir da eliminação do inferior e da sua escravização. Não por acaso, depois de 1937, a exposição de arte degenerada não existiu mais. Ela era simplesmente para marcar a sua finalização. E prosseguia o advento deste novo ser. Do lado direito, no canto superior, vocês viram um cartaz chinês durante a Revolução Cultural de 1967, em que se diz: destrua o velho mundo, estabeleça o novo. Mais abaixo, talvez o grau mais extremo de iconoclastia num sentido além do religioso, mas que também procura destruir as imagens e representações e a dialética dessas imaginações. Aí vocês estão vendo uma cena que é a retirada da população da capital do Camboja em 1975 pelo Khmer Vermelho. O líder do Khmer Vermelho, Pol Pot, ele queria instituir o que ele chamava de o Ano Zero, em que não haveria mais cidades, dinheiro e a coletivização forçada do povo cambojano instauraria esse novo mundo. É incrível que esse regime de 4 anos e que matou, talvez tenha sido o maior genocídio de toda a história, proporcionalmente, que matou uma parcela significativa da população do Camboja, além de um desastre e de ter durado só 4 anos, ele tinha pura e simplesmente a intenção de encerrar com a imagem e com o imaginário representativo daquela população. E aqui, é claro, o mestre no apagamento das representações, não só da imagética de um povo, mas da própria existência daquelas pessoas. Vocês estão vendo aí o Stalin, primeiro fotografado ao lado de Azov, que era o chefe da polícia secreta russa, e que foi depois substituído pelo Lavrent Beria. O Stalin tinha mania de solicitar que as fotografias oficiais apagassem aqueles antigos amigos que agora se tornaram amigos das próprias fotografias. De tal modo que você apagava da própria história a existência daquela pessoa e o principal, da relação daquele líder com aquele povo. Para cutucar a ferida, próximo, Jorge, e já quase encerrando, por que que eu quis falar sobre esse tema? Eu gostaria de, e aqui é só uma sugestão, que vocês próprios pensem com vocês se um tipo de cultura radical que a gente tem visto, não só do lado da direita no Brasil, mas também de uma extrema esquerda, que muitas vezes procura apagar o direito de fala do outro, o direito do outro ou da outra de serem ouvidos, mas obviamente é muito mais radical do lado da extrema-direita, não há dúvidas, se isso seria uma posição de ordem crítica, no sentido em que você se antepõe às argumentações, se seria de ordem opinativa, ou se não seria apenas uma falsa vestimenta iconoclasta que precisa destruir os alicerces de uma cultura para construir outra. Por que eu estou dizendo isso? Em 2013, me chamou bastante a atenção, e vocês estão vendo isso na primeira postagem,
um episódio que aconteceu aqui em Feira de Santana, em que acho que ela era blogueira, nem mal conheço sobre ela. A Ioane Sanches foi impedida de falar aqui na cidade de Feira de Santana e de exibir um documentário, aliás, de ser exibido um documentário sobre ela. A justificativa era o fato de ela simbolizar algo contra um regime, que era o regime cubano, e de se posicionar a favor do que seria o imperialismo americano, impedia que ela tivesse o direito de falar. E ela foi impedida. Eu me pergunto continuamente se esse tipo de atuação não é simplesmente a tentativa de apagamento, ou, como a gente próprio chama, de cancelamento do outro. E a gente vê isso continuamente, desde aquela época, só que de um outro lado da moeda, a partir, por exemplo, das atividades como o MBL fechando uma exposição de arte e sempre fantasiando ou ressimbolizando obras em significações, como vocês veem do lado direito superior, em que uma pintura que nem estava sendo exposta e que poderia ser exposta, inclusive, foi traduzida por eles como apologia ao estupro. Como se as imagens falassem por si só. Sendo que ela poderia ser também condenação ao estupro. Pablo Picasso, quando pintou Guernica, ele foi acusado, e olha que ele era comunista, mas ele foi acusado por Kemenov, que era um dos representantes da institucionalidade cultural da União Soviética, de que ele estava representando pessoas com Guernica foi bombardeada pelos nazistas. E Picasso quis mostrar a dor do povo ao ser bombardeado naquela obra. Os soviéticos questionaram por que, ao invés disso, ele não mostrou os valentes lutadores a favor do comunismo como heróis, e sim mostrando corpos dilacerados, cavalo e touro dilacerado, crianças chorando. Em outras palavras, era uma tentativa de negar aquilo que a arte dele tinha de diálogo. E nós estamos vendo hoje, pessoal, isso acontecer continuamente com, por exemplo, Paulo Freire, ao ser tratado como pura e simplesmente algo que deve ser negado no âmbito do ensino, e é, obviamente, relacionando ele com absurdos como kit gays e coisas do tipo, ou até posições que colocam em risco a vida das pessoas pura e simplesmente sob um disfarce que eles chamam de crítica ou é minha opinião, quando é, na verdade, apenas uma posição iconoclástica. O que é iconoclastia, no sentido mais amplo do termo, é a imagem da negação. Em que sentido? Iconoclastia não é uma opinião, não é uma crítica. É o impedimento do direito à opinião. É o impedimento do direito à crítica a partir de alguém que se institui a si próprio ou ao seu grupo como aqueles que devem legislar e dominar e mandar sobre as opiniões e críticas alheias. No sentido cultural, a iconoclastia é isso. Ela é tão perigosa quanto a religião, no sentido iconoclástico, quando a iconoclastia religiosa decide legislar sobre o que o outro tem o direito ao culto. Enfim, último slide, Jorge. A iconoclastia, seu perigo, é que ele simplesmente apaga aquilo que poderia ser objeto, até de contestação, objeto de crítica, mas ele simplesmente apaga. Ele não deixa viver o que é o outro, tal como o outro é. É isso. Obrigado. Obrigado, Jorge. Encerrei. Maravilha, maravilha. Podíamos estender mais ainda ouvindo o professor Pablo trazendo aqui as suas teorias e as suas análises. Poxa, Elisete, está aqui também, só um minuto, Jorge. Sabe agora que estou vendo aqui o chat? Sim. Ted Priato, Bruno Mendes, Elisete, Neuza, Vinícius. Costa. Vinícius Costa, será que é meu cunhado? Eu vi que minha mãe Marlene, eu vi que ela está aqui. João Rocha Sobrinho, Aletusa, o próprio Jorge Nery, Márcia Mendes, Maricélia. Pô, obrigado, pessoal. Muito bem-vindo a todos e todas.
Feliz demais. Isso. E aí, ouvi-lo é uma maravilha, professor. E vamos interagir, professor, com as questões e comentários que as pessoas já estão trazendo por sua exposição brilhante e instigante, né? A própria Maristela, que, aliás, você, um dia desse, com a professora Letusa, com a Maristela lá no IFBA, fizeram uma live maravilhosa sobre arte. Quem quiser pode conferir lá no canal do IFBA, de Feira de Santana, né? Esse encontro de Maristela com o professor Pablo. A Maristela coloca aqui, parabéns, Pablo, sensacional sua linha de pensamento. Não vou poder ficar para discussão, porque terei compromisso a seguir. Uma pena. Boa noite, Maristela, a todos. Fico extremamente feliz com a sua presença. Maristela, eu sempre costumo dizer que... Eu sei que ela deve sentir até mal, que isso, mas não estou nem aí, Maristela. Mas você é a maior artista de Feira de Santana. Ah. Eu brigo por isso. Eu sou apaixonado pelo trabalho de Maristela. É genial. Professor Nilo coloca aí, por mais estranho que pareça, o verdadeiro iconoclasta, quebrador de imagens, como sugere o sentido etimológico, dá o vocábulo, é aquele, acho que ele está ainda escrevendo, né? Isso, acho que é Nilo, você que quer colocar sua questão aí para o professor, Pablo, fique à vontade, né? Coloque as suas perguntas. Enquanto você falava, Pablo, eu lembrava aqui daquelas obras, a obra do Giorgio Orwell, 1984, e o modo como, de várias maneiras, né, de diminuir as palavras no vocabulário ou tentar confundir as palavras, né, confundir paz com guerra, guerra com paz, essas interdições, esse jogo... Esse momento também que a gente está vivendo de fake news, né? Esse momento de guerra híbrida, como se chama, né? Essas estratégias de apagamento, né? De construir outras versões, por exemplo, sobre a memória histórica em torno do Holocausto, em torno do nazismo, do fascismo, em torno da própria, por exemplo, escravidão, da ditadura no Brasil, tentando negá-la, né? Interpor outra narrativa, nada contra diferentes interpretações, como você mesmo coloca aí, né? E posições políticas, mas esse exercício de negação, pura e simplesmente, a mentira ocupando espaço como se fosse a narrativa sobre a realidade, quer dizer... Esses elementos são elementos que pode se colocar nesse âmbito da iconoclastia, como você mesmo colocou nessa última imagem do apagamento, né, que está em curso nesse momento no Brasil, não só no Brasil, em outras paradas, mas nesse caso, nessa quadra que estamos vivendo agora no Brasil. Nilo, continuando a pergunta dele, e além dessa observação que estou fazendo, se você puder reagir, Nilo coloca assim: por mais estranho que pareça, o verdadeiro iconoclasta, quebrador de imagens, como sugere o sentido etimológico, dá o vocábulo, é aquele que pratica o ato de quebrar, clastém, o exposto, louvado por outrem. Portanto, é aquele que abandonou a crença de que as imagens... Ele está construindo... Eu estou vendo que ele está construindo uma grande... Ele está fazendo uma dissertação. Enquanto isso, eu vou comentando... Enquanto ele vai digitando, eu vou comentando essa questão que você trouxe agora. Jorge, para mim, esse problema do revisionismo em relação ao Holocausto nazista, em relação à nossa ditadura aqui no Brasil, é fichinha perto do que, no período da colonização das Américas, aconteceu com os povos indígenas nas Américas, e também com aqueles que foram escravizados vindos da África. Talvez o lado mais incrível do que possa narrar, foi bom você ter tocado nisso, mas o lado mais incrível do que possa narrar a presença da vitalidade das pessoas e de suas culturas e de suas imagens se dá num fato muito curioso. Os escravizados, ou seja, os povos da África que foram escravizados, trazidos para o Brasil, que é um país que, desde o fim da escravidão, tem sido iconoclasta em relação ao episódio que aconteceu, no sentido de que o Brasil
foi justamente o país que mais trouxe escravos e que mais demorou para abolir a escravatura, e curiosamente indenizando ainda justo aqueles que escravizaram, é incrível que a iconoclastia típica desse regime no Brasil não conseguiu apagar por inteiro, dentro daqueles povos que foram escravizados, as suas culturas. Essa tradição oral das matrizes afro, na religiosidade, mas também na criação artística, é algo tão curioso de a gente observar, porque é o chute na cara do iconoclasta. É dizer, você não vai impedir a minha capacidade de representar. Porque se você... Para quem já leu Fahrenheit 451 ou assistiu a versão do filme do Truffaut, há uma sociedade em que os bombeiros passam a queimar livros. É proibido ler. E as pessoas passam a decorar os livros para guardá-los na mente. Então você pode massacrar tudo o que a pessoa tem de representação. Você pode destruir todas as imagens que elas possuem. Você pode destruir as imagens do povo, mas você não pode impedir que elas continuem guardando a imagem no imaginário mental. É algo maravilhoso. Mas era só um comentário. Acho que a Nilo agora fez, se você quiser... Pronto. Eu vou colocar novamente aqui que Nilo está construindo uma dissertação. Ah, acho que agora terminou. Vou até ler aqui no chat. Meu Deus. Se você quiser... Carol, bem-vinda, minha querida. Carolina Vasconcelos está aqui também, da UESB. Grande amiga e ex-colega da UES, e agora está na UES. Vou lendo aqui de Nilo. As imagens fortalecem o senso de comunidade compartilhada. Aqui, ó. Por mais estranho, vou ler aqui no... Por mais estranho que pareça, o verdadeiro iconoclasta, quebrador de imagens, como sugere o sentido etimológico, dá ao vocábulo, é aquele que pratica... É aquele que pratica o ato de quebrar, clastem, o exposto louvado por outrem. Portanto, ele é aquele que abandonou a crença de que as imagens, de que as imagens fortalecem o senso de comunidade compartilhada. Porém, ao quebrá-las, eles afirmam que eles têm uma perspectiva melhor do humano em relação àqueles que aceitam que as emoções visuais servem para compartilhar significado entre outros humanos. Como disse no início, não parece estranho que os iconoclastas realizem operações de quebra contando com o benefício da cooperação entre si, o que negam aos outros, para este fim, promovendo, publicizando suas ideias através de adesivos e outras campanhas publicitárias? Bom, aí eu acho que você fez aí a leitura. Mas eu compreendi a pergunta dele agora. E o Nilo também diz assim, eu poderia... Ele continua, né? Eu poderia pensar que os iconoclastas, quebrando as imagens, desejam tornar o ser humano impossibilitado de ver o sagrado em coisas que são apenas profanas, quebrando o direito de outrem de simbolizar o que julga como sagrado? Olha aí. São duas questões complementares. Eu vou até responder as duas agora, para que as pessoas possam até compreender essa dimensão. Quando nós pensamos no âmbito da religiosidade, a iconoclastia é um imperativo de poder sobre outros, crentes da mesma ordem religiosa ou de um segmento dessa mesma ordem. Então você, ou obviamente até de uma outra religiosidade, você afirma uma perspectiva que também existe no imaginário, mas condena a possibilidade de que aquela pessoa, aquela outra pessoa, possa cultuar essa perspectiva. Mas o ponto-chave que o Nilo trouxe ali é mais curioso, que é de se observar que os iconoclastas fazem uso das imagens. Em que sentido? Quando, tirando um, tá, Nilo? Pol Pot, ele só utilizava, não as imagens publicitárias, mas o puro discurso de poder e de dominação sobre os outros e escravização dos outros, que é mais terrível ainda, que é também uma forma de criar imagem e imaginário. Mas, tanto os nazistas quanto o stalinismo ou o maoísmo
usou e abusou de cartazes representativos deste novo mundo. Eles lançavam mão de uma forma de imagem para condenar todo um imaginário de representatividade dos povos. Vamos pegar, talvez, aqueles que sejam mais iconoclastas. O Estado Islâmico usou e abusou de vídeos publicitários, de cartazes publicitários, com, eu não sei se alguém aqui chegou a se permitir. Era tão chocante, pessoal. E eu cheguei a assistir alguns vídeos do Estado Islâmico, que estavam rondando na internet, e a gente acaba sendo levado a querer ver o que é aquilo. A forma monstruosa como eles massacravam suas vítimas em nome de um ideal que condena uma forma de representatividade era absurdamente feito com requinte técnico. O início dos vídeos do Estado Islâmico mostravam os seus soldados quase como personalidades heróicas que iriam, né, levar essa nova representação de mundo, em que eles, os iconoclastas, se permitem a representação de si. E aí vem um grande ponto. A iconoclastia tem uma imagem. Qual a imagem? Não é a imagem da cultura vital. É a imagem do assassinato. É o assassino no ato de matar. Matar o quê? O que é o outro? O que é a representação do outro? O que é o mundo do outro? Então, num vídeo do Estado Islâmico, nós vemos a mesma coisa que acontece no cartaz escrito arte degenerada. Ou quando você vê numa postagem dizendo isto é pedofilia, sendo que não é. Você está simplesmente criando, entre aspas, um tipo de cultura que é apenas uma reação que nega a possibilidade do outro. É apenas a afirmação do assassinato pelo assassino. É o assassino como herói pelo fato de ele assassinar. Do destruidor pelo fato de ele destruir. Em outras palavras, é a própria negação da possibilidade de cultura. Quando eu disse lá no início que Paulo Francis não compreendeu o que era iconoclastia quando acusou Caetano Veloso de fazer uma... Ele acusou Caetano de ser iconoclasta, mas ele não entendeu. Caetano e o movimento tropicalista, como vários outros movimentos artísticos, eles estão tensionando, colocando em crítica. Eu tenho o direito de criticar e de ser criticado. E eu tenho o direito de propor novas propostas. É muito diferente de eu dizer a sua posição ela deve ser eliminada em nome de uma nova posição, que é a minha. E essa forma de se consagrar, curiosamente, é feita por imagens e representações. O Nilo está certíssimo nisso. Ele está literalmente certo. Qual era a outra pergunta? Pronto. O professor João Rocha traz aqui duas questões, ou talvez duas em uma, mas... Professor Pablo, se nazistas e fundamentalistas religiosos, neoliberais e fascistas demonizam os socialistas, estes foram incompetentes para criar imagens que ganhassem um imaginário das pessoas? E aí ele continua em outra questão. Nas capitais dos países existem grandes monumentos que representam apologia às guerras. Da ex-Berlim Oriental, há um grande monumento de apologia à paz. Há uma discussão sobre essa diferença? E aí eu queria aproveitar, Pablo, também que você conversasse um pouco, né, nesse movimento de quebra das imagens que acontece, por exemplo, como lá em São Paulo, né, dos bandeirantes, imagens de bandeirantes, imagens de como aqui na Bahia, em Salvador, de escravagistas, e como o nome de ruas, né, que foram em homenagem a estes que foram criminosos, escravagistas, violentos, e que, obviamente, a narrativa, né, histórica produzida por aqueles que venceram, foram colocadas essas figuras que foram criminosos como ícones, como símbolos, né, para serem homenageados ou venerados, enfim. Como é que você vê esse movimento de quebra dessas imagens ou retirada delas, né, por motivações políticas,
ou por reparação de memória, enfim. Tem o professor Carlos aí da história do DCHF que vem discutindo isso, especialmente discutindo a questão da memória, da história da escravidão no Brasil e das memórias daqueles ícones, daquelas figuras que passam a ter nome de praças ou ganhar estátuas na rua. Como é que você vê também esse debate? Essa sua questão, meu cara, essa pergunta foi feita pelo João, não é? Só me lembrei o nome. João Rocha, ele coloca aí sobre essa coisa do nazismo, né? Sim. Fundamentalista. E a outra? A outra, nas capitais dos países, existem grandes monumentos que representam a apologia às guerras. Essa foi feita pelo... Na Oriental... O João Rocha também. Isso. E eu estou só estendendo aí as observações do João Rocha a esses movimentos mais recentes aí. São questões curiosamente complementares. A minha aqui é uma posição, obviamente, em relação... Eu não sou socialista. Tá? Não considero o materialismo histórico uma perspectiva mais plausível de uma cultura política seria a melhor para todos nós, embora a premissa de ruptura com a sociedade de classe seja interessante, mas a ruptura por si não me atrai. Obviamente, aqui é uma posição de ordem política. Eu literalmente tendo a regimes que transitam entre o bem-estar social, o liberalismo democrata e as esquerdas democráticas. No sentido de aceitar literalmente o contraditório e me policiar, inclusive, quando eu tendo a me impor, seja no meu papel de professor, seja no meu papel de cidadão, volta e meia eu brigo comigo mesmo, no sentido de tentar romper com as minhas tentativas de virar uma espécie de elite ególatra. O ego ele forja uma espécie de elitização de si no quadro social, eu tento romper com ele. Mas isso é uma posição minha. Mas, e aí vem o outro lado da moeda, a história ela se dá numa dinâmica. Obviamente, a gente poderia pensar a partir de uma perspectiva de um fim da história, que, inclusive, minha leitura da imagem vai totalmente contra essa perspectiva cada vez mais, embora eu já tenha chegado a defendê-la. Mas a ideia de que a gente vai chegar a uma sagração ou a uma evolução que rompa os dilemas da história e seus conflitos, me parece um tanto ingênuo. E por que que eu estou dizendo isso? Nós não temos como saber se as tentativas construção de regimes socialistas e suas evoluções no século XX, elas foram malfadadas apenas por um âmbito, se elas foram encerradas, e segundo, se elas fracassaram em suas tentativas publicitárias. Por que eu digo isso? Os bolcheviques eram mestres na arte da propaganda. Quando a gente lê uma obra como Mein Kampf, de Adolf Hitler, volta e meia ele remonta a capacidade de propaganda dos bolcheviques e a instrumentaliza muito além. Isso, obviamente, é utilizado para alguns imbecis para dizerem que nazismo é de esquerda, o que não tem nada a ver. Mas... o ponto mais curioso é, superado esses dilemas, a gente tem de compreender que não é apenas a propaganda que faz um regime ou outro se sobreporem ou venderem aquilo que eles possuem de positivo. Porque grande parte daquilo que a gente teve de avanço em elementos de ordem democrática e para todas as classes, muitos desses elementos vêm justamente das lutas das esquerdas. Não dá para negar isso, é inquestionável. Mas propaganda é um ponto. O poder de alcance de uma propaganda é um segundo. O poder de propaganda ele se dá tanto pela capacidade comunicativa, e aí eu te diria, os partidos mais à esquerda, eu costumo ver uma falha gigantesca nessa capacidade. Uso demasiado de jargões complexos. Eu vejo isso demais em manifestações, inclusive manifestações que às vezes eu estou presente, eu vejo o uso abusado de
de jargões que não comunicam. Se eu estou numa feira e trabalhando numa feira, eu já fui feirante, já trabalhei na Feira Livre de Goiânia, vendia calça jeans lá. E eu me lembro de várias manifestações que aconteciam e o pessoal falando de imperialismo, do burguês, do proletariado, para um monte de pessoas que muitas vezes não tem nem a formação básica. Comunicar é algo que só dá certo quando chega ao outro. Uma comunicação ela é eficiente não quando eu próprio penso, arrasei no meu discurso. Uma comunicação funciona quando aquele que fala emite para o B e este B compreende algo e internaliza aquilo e tem a capacidade de dialogar ou combater ou se posicionar e por aí afora. É, porque, do contrário, é algo que, é um som que entra no ouvido e sai de outra pessoa diz. Eu nem entendo o que essa pessoa fala. É, no meio acadêmico acontece demais isso. Nós vivemos, e eu costumo bater nessa tecla, nós vivemos numa bolha acadêmica terrível, que acha que comunica para as massas e não comunica. Tá? E aí entra o grande... Esse é o primeiro ponto. Nesse aspecto, os regimes de extrema-direita sempre foram mestres, tá, professor João? É, João Rocha, né? Esses regimes de extrema-direita sempre foram mestres. O que aconteceu aqui no Brasil em relação às redes sociais, enquanto grande parte dos meios acadêmicos ainda estavam achando que as redes sociais eram um espaçozinho para criança ficar brincando, a extrema-direita percebeu a capacidade comunicativa daquilo. Isso aconteceu lá na época do nazismo também. Hitler foi, não só Mussolini, mas Hitler foi muito além de Mussolini em compreender o quanto o cinema e as novas tecnologias de reprodução em série e o emprego de cores e formas, que ele inclusive subiu os bolcheviques, tinha uma dimensão publicitária incrível. Então, esse é um ponto primeiro. A capacidade de comunicar, no âmbito das esquerdas, eu vi que houve um renascimento dessa capacidade na campanha do Boulos para a Prefeitura de São Paulo. É, eu já estava irritadíssimo. Eu falei, gente, a esquerda não vai atualizar, não. A gente está com um regime extremista aqui e a gente precisa aprender a comunicar. Aquela campanha do Boulos foi maravilhosa, tá? A campanha dele à Prefeitura. É, e quem me falou sobre ela foi Caroline Vasconcelos, que me mandou, Charles, olha isso aqui. Corra, quando eu vi aquilo, eu disse, meu Deus, até que enfim acordaram. O outro lado é o poder de fazer essa comunicação chegar ao maior número de pessoas. Para isso, você precisa de dominar os meios de comunicação. As esquerdas possuem esse poder? Isso mesmo. E aí entra, é claro, o problema maior de todos. Como resolver essa comunicação sem você ter poder de comunicar, de lançar sua mensagem às massas. E aí, o Jorge Nery havia me perguntado, e agora casando com a sua segunda questão, que é em relação aos totens ou aos monumentos relativos à guerra, à paz, esse tipo de debate, mas que casa com a pergunta de Jorge, que é a seguinte. O que eu diria sobre a destruição de uma estátua de um bandeirante? Eu nasci numa cidade chamada Goiânia. Em Goiânia, na Avenida Goiás com a Anhanguera, no centro da cidade, existe um monumento aos bandeirantes e, volta e meia, alguém pichava esse monumento, até que decidiram colocá-lo mais alto. Eu não vou dizer que eu próprio pichei, porque eu posso ser processado, tá? Mas os jovens costumavam pichar esse monumento. Estaria ali em jogo uma atitude iconoclasta? Estaria em questão uma iconoclastia quando se derruba a estátua de Saddam Hussein ou de Joseph Stalin ou de Adolf Hitler, de Benito Mussolini, de Pinochet? O iconoclasta, ele pode impor uma imagem. Mas essa imagem é apenas a imagem da morte. Então, quando eu vejo um monumento a exterminadores, eu não vejo uma função desta representação ter... Agora é outro ponto. Representatividade. Em que sentido?
O que é que o Pinochet significa enquanto imagem representativa para você ou para qualquer outra pessoa? A não ser para aquelas pessoas que pensam no direito de se eliminar o próximo. Percebe a dimensão da coisa, ô Jorge? É muito distinto você pensar, embora seja uma imagem e uma representação, a figura de um Saddam Hussein, por exemplo, ela é uma representação de um poder. Mas ele é um poder de culto? Ele é um poder estético? Qual é a representatividade dela? A não ser de alguém que tem domínio de poder para eliminar outros. E, portanto, você não destrói essa imagem por medo. A questão talvez mais óbvia seria: a gente deve dar representatividade ao iconoclasta? Aquela pergunta do Nilo: poxa, mas os iconoclastas também usam imagens. Nós precisamos construir imagens. Se o Estado Islâmico passar a construir imagens, nós temos de dar poder a elas? E aí vem a grande questão. A história nossa, e esse é um dos lados terríveis da América Latina e do Brasil, idem, é que nós aceitamos um valor pelo simples fato de estar continuamente na nossa vivência, que assassinos em massa tenham estátuas e que essas estátuas, ao serem questionadas, inclusive, seriam um ato de violência. Eu não acho que a estátua do Borba Gato, até porque houve uma péssima interpretação do jovem que tacou fogo ali, daquela estátua, eu não acho que a estátua do Bandeirante em Goiânia ou a estátua de um Borba Gato da vida represente algo, de fato, no sentido de visão de mundo de uma cultura. Mas eu não acho que elas devem ser destruídas. Elas devem ser objetos de crítica. E, futuramente, que elas sejam levadas para um museu, uma galeria, uma coisa do tipo. Porque a gente tem de pensar o que um estátua está representando em um lugar. Por exemplo, uma estátua do Augusto de Prima Porta serve para que as pessoas, sob o regime de Augusto, o louvem. A partir do momento que Augusto sai, ela passa a não ter uma significação dessa ordem representativa. Tá? Agora, se alguém começa a cultuar aquilo, aí eu acho que é o momento de se pensar e se colocar justamente em crise, em crítica, esses elementos. Um culto à guerra, a estátua de um Stalin presente na União Soviética de hoje, ela é tão vazia de significado para a grande maior parte das pessoas quanto, obviamente, das pessoas mais sadias, né? Embora haja pessoas doentes, personalidade. Mas elas são vazias de significado. É como se ela ficasse só como um artefato ou um símbolo de um poder, mesmo que um poder maligno. Mas ela não tem vitalidade, ela não tem vida. A vitalidade de uma estátua é quando você sente representatividade nela. Mas, enquanto a gente tiver bandeirantes na Avenida Goiás com a Anhanguera, ou outros sujeitos como senhores de escravo, por exemplo, em ambientes que talvez poderiam representar ou se usar justamente a busca por uma representação de um movimento mais plural e diverso, nós temos ali a afirmação de um poder. O bandeirante no centro de Goiânia interessa a pessoa. Quais? Elas precisam dela, mas não me representam. O mesmo acontece quando você tem monumentos de culto à guerra. Você simplesmente está fabricando a morte. Não sei se respondi, mas... essa seria a questão. Eu vi que tem mais questões. Maravilha. Tem questões, me parece que na medida que você foi falando, aí eu acho que você foi respondendo algumas questões do... Oi, minha tia Francisca Bueno está aqui. Obrigado, tia. Olha aí. Diretamente de Cuiabá. Exato. Talvez nesse sentido você foi respondendo questões como as de Edilson, né, que foi colocando... A do Marcos Lacerda também, que colocou mais abaixo. Mas eu quero retomar aqui. Tem uma pergunta do Marcos Lacerda, não sei se dialoga aí com o que você está trazendo, mas é: seriam os cristãos dispersos por diversas ordens ou nomenclaturas, ou seja, creem em um mesmo Deus, porém representam e interpretam suas crenças em símbolos e signos
distintos. Bom, aí tem uma outra pergunta do Nilo aqui. Os iconoclastas, ao tratar os objetos sagrados como algo repugnante, eles tomam como princípio de que o outro deve ser quebrado ao produzir o quebra-quebra. Eles praticam a xenofobia ou a xenofilia e, portanto, se tornam uma espécie de pessoa conservadora, a meio caminho da tradição e dos novos tempos, mas sempre no meio caminho? E a Maricélia pergunta se o iconoclasta é sempre um ególatra, né? Nessa pegada. Acho que a pergunta depois do Marcos Lacerda já foi contemplado aí por você. A professora Neuza lembra que, com essa explicação, lembrei-me de Peter Burke, né? A Fabricação do Rei no Processo de Sacralização de Luís XV. Né? É bem por aí. E mais atrás, se não me engano, alguém fez um registro enquanto você falava. Lembrei do filme de Eli, né? Alguém fez isso, o livro de Eli, né? Com aquele Denzel Washington, da utilização, da manipulação, né? Das imagens, enfim, por gangsters, enfim. Mas vou primeiro agradecer de novamente imensamente ao professor Pablo, deixar que ele, ao fazer aí as reações a essas questões do Nilo, do Marco Lacerda, da Maricélia, enfim, dos outros comentários, vá também se dirigindo às suas considerações finais. Assim. Gostaríamos de ficar explorando aqui o Pablo bem mais, mas ele também precisa descansar a coluna dele, né, Pablo? Precisa descansar. Eu não falei sobre esse assunto, mas bastante cafeína e vários medicamentos, mas está tranquilo. A gente agradece a todos e todas que estão e todos que estão. Então, um fenômeno estranho comigo, meu querido. Perguntas e questões que nos trouxeram. O Irlan, que além de uma grande amiga, me orientando, ele dias atrás ele brincou comigo dizendo: "Poxa, eu achava que você era um cara extremamente solto para falar. Você está falando sempre brincando e tudo." E eu morro de rir disso porque eu não tenho nada dessa forma. Nesse exato momento, embora não pareça, minha adrenalina está mil. Então eu não sinto dor, não sinto nada e fico muito bem, mas com todas as anotações, todos os slides, tudo está muito esquematizado, porque senão eu não me solto. Eu só me solto se eu tenho toda uma estrutura armada para deixar o personagem aparecer. Em outras palavras, eu sou iconoclasta de mim mesmo nessas horas. Mas é só uma brincadeira, claro. Mas o Marcos Lacerda fez uma pergunta que é bastante curiosa, que é: o fato de existirem diversas nomenclaturas no âmbito do cristianismo, faz a gente tensionar em que medida esses poderes iconoclastas, por exemplo, agem dentro da religiosidade. Em que sentido? Tem um termo chamado aniconismo, que se refere à proibição de você dar rosto ou representar em imagens as coisas do mundo, as divindades e por aí afora. As três matrizes abraâmicas têm essa perspectiva. Porém, o lado curioso, Marcos, é que essa é a minha posição. O pluralismo que o desmembramento após a reforma trouxe ao cristianismo, ele é extremamente benéfico. Porque a partir do momento que você tem diferentes correntes e que elas possam se botar em crítica, e votar umas às outras em crítica, mas no sentido de terem forças equitativas, ou pelo menos díspares, é mais possível que os iconoclastas não tenham um poder a longo prazo. Sabe? Quando você tem o domínio de uma única matriz, o apoderamento dessa matriz por iconoclastas se torna mais fácil. Por quê? Porque o iconoclasta ele nega a pluralidade. O iconoclasta ele precisa destruir as diferentes perspectivas, para ele se instaurar e dominar em conjunto. A gente vê isso quando nós... Começa a notar que desde 2012 para cá, pela internet, a gente via continuamente questionamentos se nazismo era de esquerda ou de direita, sobre o papel de Paulo Freire, sobre o papel de nós, professores na educação, começamos a ser acusados de doutrinação, porque você precisa atingir
de totens da MPB, da música popular brasileira, como Chico Buarque, Caetano Veloso, como se fossem meros sanguessugas do poder público, porque você precisa destruir todas as bases e fazer emergir o poder do iconoclasta. É assim que ele age. De fato, e casando, é claro, a questão de Marx com a de Nilo, o iconoclasta ele vive no meio do caminho. É de fato. Ele está sempre em trânsito. É uma dinâmica. Porque a iconoclastia, e aqui eu talvez seria levado a uma posição muito parecida com a de Hannah Arendt, ao falar do totalitarismo. No sentido de que ele é um movimento. E é um movimento, e agora que eu digo, embora ele ache que não, ele é autofágico. Porque como ele precisa estruturar o mundo em toda uma linha única de poder e de mandamentos, qualquer desvio a essa perspectiva é considerado um crime, um outro imaginário. O iconoclasta ele não pode permitir a imaginação. Ele ataca a imaginação. E aí que está o grande problema. A iconoclastia ela nunca perdura. Ela pode achar que perdura. Ela não perdura. Veja o caso do Brasil, que durante 300 anos de escravidão não conseguiram eliminar a cultura passada oralmente por tradições de povos indígenas e também pelos escravizados. Né? É um meio, é um trânsito. É bem isso, Lio. E aí eu acho que foi a Maricela que perguntou se o iconoclasta seria sempre um ególatra. Nem sempre, Maricela. É pior. Iconoclastas se acreditam além do bem e do mal. Eles veem a si próprios como os donos da verdade. Todo iconoclasta. O iconoclasta ele não aceita o outro, não é só por uma idolatria no sentido da imagem de si como ser soberano. Ele acredita que as suas posições em relação ao mundo estão sempre corretas. O iconoclasta não é capaz de crítica a nada do que ele crê. A nada, absolutamente nada. E por isso, ele vai sempre te dizer, mesmo que você morra, ele vai dizer, continue tomando cloroquina. Continue tomando ivermectina. Ou, quando você estiver doente, não, eu digo que você não está doente, porque essa doença não existe. E por aí afora. O iconoclasta, ele está justamente nesse âmbito da negação extrema. Não é porque ele confia por demais no poder de si próprio de se tornar o juiz, mas é porque a sua crença acerca de um mundo é tão enraizada, é tão forte, que ele não permite que outras posições possam existir. O iconoclasta não permite isso. E o mais curioso, mesmo no âmbito coletivo, é aí que está o perigo. Porque iconoclasta sozinho, a gente simplesmente diz, cala a boca, sai da minha frente, demônio. Vaza. Mas iconoclasta em grupo é perigoso, tá? Muito perigoso. Bom, pessoal, é isso. Agradeço imensamente, Jorge. Agradeço imensamente a cada um de vocês, todos e todas. Muito obrigado, pessoal. Tete Friato, obrigado. Obrigado a todo mundo. E, obviamente, fiquem com Deus. Olha aí o Nilo dizendo parabéns, professor Charleston, foi uma brilhante, profícua exposição, graças a ti este sábado ganhou um sentido filosófico, parabéns. Obrigado, meu querido. Nilo, Nilo é um grande amigo. Ó, pessoal, não esqueçam, Perspectivas Quase Filosóficas de Nilo. Isso, Reis. Isso. Por exemplo, está na Amazon. Dia 30 faremos uma live. Jorge Nery, inclusive, moderando. Eu, Luiz Carlos Contas Braga e Brian Kibuka falaremos a respeito dessa obra do Nilo, que recomendo muito que leiam. Nilo se aventurando lá na literatura, mas com fundo filosófico e uma crítica muito pesada às vaidades acadêmicas. É bem gostoso o livro. Eu fiz o prefácio, posso dizer que é maravilhoso. Com obrigado, certeza. Pessoal. Dia 30, às 17 horas, vai ser um sábado. Dia 30, às 17 horas. Isso, no canal, não nesse canal do Cointer, vai ser no canal do Laboratório de Ensino de Filosofia da UFES, no Lefi UFES. Né? O Lefi UFES vai fazer o lançamento aí desse livro do
do professor Nilo, que vai prestigiar também o canal. Muito obrigado, Nilo, e aos companheiros, os colegas, pela participação. O Marco Lacerda, faço minhas palavras de agradecimento que o professor Nilo utilizou. Bom, Douglas, que eu adoro. Douglas, um grande amigo. Uma das fases mais difíceis minhas em Salvador. Parabéns, muito demais. Boa palestra. Douglas, adoro você, meu querido. Saudades. A Marcélia, o Tete Neuza. Feado, maravilha. Douglas. Cadeira, aí, podem me chamar lá no Instagram, pessoal. E a gente vai postar em breve já sobre a live. Vou só colocar aqui, tá? Esse é meu Instagram. @ Charles Tonascimento. Tudo emendado. Ah, ótimo. Olha aí. Tá aí a Marcélia. Acompanhando, o Pablo coloca aí para você seguir no Instagram. A gente agradece muito mais uma vez ao professor Pablo por essa potente e generosa partilha conosco. Um abraço, melhoras aí, Pablo. Eu que agradeço. Fiquem com Deus, pessoal. Gratidão. Um abraço para todo mundo, beijão para todos, todas. Galera da minha família, de Goiânia, de Salvador, todo mundo, de Feira. Jorge, agora de Serrinha. Obrigado. Tá bom. Beijo. Pode sair, Jorge?